Trazendo mais notícias, a Prefeitura Municipal de Salgueiro promoveu uma tarde com o público da melhor idade. O público da melhor idade, não só em Serrita, em Salgueiro ou em Cedro, mas sim em todo o Brasil, merece de fato ser destacado e merece de fato a gente ter um cuidado maior com este público da melhor idade. Tem um vídeo que circula lá nas páginas oficiais, no arroba Prefeitura Municipal de Salgueiro. A Vitória meio que foi buscar e eu quero compartilhar. Pau na máquina, Vitória. Nós tivemos um momento bem especial com uma figura ilustre e que é muito importante, né? Com nossos grupos de idosos, onde nós temos atividades contínuas. Todas as quartas-feiras a gente tem um encontro aqui marcado com eles. Mais do que especial foi ter a presença aqui de Dona Creuza, né? Que foi prefeita aqui da cidade, do nosso município. E é uma figura, assim, extremamente importante na vida deles. É quase um sonho. É um sonho porque já está com muitos tempos que a gente viu Dona Creuza, né? E outra que Dona Creuza foi a maior política daqui dentro de Salgueiro. A gente só tem que agradecer e a gente se sente muito feliz. Desde 2009 que eu cuido de grupo de terceira idade. A gente aqui no CRAS é muito bom. A gente tem todo o respeito, a gente tem toda a assistência e é bom demais. A gente pôde falar um pouquinho sobre o empoderamento da mulher, sobre o respeito à pessoa idosa. E eles puderam expressar, contar as histórias. Foi um momento único, um momento ímpar e muito importante para a gente aqui que realiza esse trabalho juntamente com eles. Aí a Prefeitura Municipal de Salgueiro realizando uma ação muito importante para um público muito importante, que é o público da melhor idade. Queria eu que todas as cidades desse país reconhecessem a importância daqueles que já viveram e têm muita experiência para repassar para nós, para a nossa juventude. Esse olhar é muito importante e a Prefeitura Municipal de Salgueiro está de parabéns.